street or on the bus. In a moment when it's not a struggle to trust how you're swinging provenance unknown. And the most that you can offer is a beating out and down. Oi, gatinho. Tô muito feliz, tô muito ansiosa. A gente esperou muito pra chegar esse dia. E eu espero que a gente seja muito feliz, que nós sejamos amigos, companheiros, parceiros, e que a gente sempre tenha Deus acima de tudo pra poder sempre passar pelas dificuldades e vencer todas elas. Eu te amo muito. Até daqui a pouco.